Então, queria agradecer novamente o convite. E quando o Caramori me telefonou sobre essa mesa, ele disse que nós ia fazer uma provocação inicial de quais são as inquietações do clínico no tratamento dos pacientes com doença coronariana estável. Como é que a gente hoje vê esse caminho da revascularização miocárdica? Próximo.